Oh, Marlene, por que diabos você me arrastou para a terapia de casal, hein? Eu sinto que não estamos mais conectados como marido e mulher, Chesterzinho. Mas não somos casados, Marlene. Então? É por esse motivo mesmo. Troll, o que você pensa que está fazendo aqui? Estamos esperando o terapeuta. Eu que sou o terapeuta de casal, Marlene. Terapeuta de casal poderoso, Troll. Ah, não. Isso só pode ser brincadeira. Caso você não saiba, eu sou um terapeuta profissional, Marlena. Ah, sei. Acredito. Mas já que não tem outro por aqui, vai você mesmo, Troll. Qual é o problema de vocês dois, Marlena? O Chesterzinho insiste que o nosso casamento nunca aconteceu, eu acho que ele não me ama mais. Nunca nos casamos, Marlene. E também nunca vamos nos casar. Viu só, Troll? Como você pretende resolver o nosso problema? Sim, eu tenho a solução perfeita para o caso de vocês. Primeiramente preciso de cem reais. 100 reais para que troll? Não discutem-me Deus, cem reais. Está bem, espero que seja útil. Perfeito. Bem, eu já vou indo. Aonde você pensa que vai troll? Você ainda não disse a solução do nosso problema. Simples. É só você algemar o chester no seu quarto, Marlena. É o quê? Como é que é, Troll? Até que há uma boa ideia, Troll. Por incrível que pareça, você me deu uma boa ideia. Troll, você me paga! Socorro!